Você gostou? Sim, eu adorei as cores. As cores, isso mesmo. Adorei essa combinação. Pois é, porque tem que ter esse colorido que é a cara da temporada. Claro. Não podemos esquecer também que com a mudança de clima, agora as texturas dos tecidos também precisam variar. Porque agora, no verão, é muito calor. E no inverno é muito frio, não é verdade? Aham. Então, é importante observar essas mudanças climáticas. Sim, porque... Eu trouxe uns tecidos importados. Não me diga. E também uns que nós estamos fabricando aqui no país. Ah, que bom, isso é importante. Sim, é muito importante apoiarmos o mercado nacional. O que é com ela? Vitória, olha... a linha de outono não é linda. E os acessórios são um luxo. Neste desfile, a grife Vitória tem que ser um grande sucesso. E o que houve? Pepino. Pepino. Não se preocupe, não se preocupe. Está tudo bem. Eu ia esquecendo. Já ia esquecendo de dizer que quero fazer uma reunião com todos vocês hoje à tarde. Com todos nós? Sim, sim, sim. Todos. Não pode faltar a Lucy, nem o Fabiano, nem o Oscar. Mas do que se trata, Pepino? É uma coisa... muito grave. Muito... Ai. Grave. Pepino, você está doente? Não, não. Não, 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 não. Não me force a falar. Não posso contar nada. Eu só quero dizer que... às 7... espero vocês e precisam ser pontuais. Ninguém pode faltar. Por favor. Tá, tá bem. Tá me assustando. Ai... Maria Desamparada, que prazer! Eu também quero ver você no meu apartamento. Tá. Não falte. E o Bambino, olha que sorriso lindo. Ai. Não falte. Eu te espero, tá? Tá, obrigada, Pepino. Ai. Eu já estou aqui pronta para trabalhar. Eu vou me trocar para ir para a passarela, com licença. Não, não, espera. Ai, Maria, minha filha, tão linda. Você ficou tão linda. Nossa, Maria tá tão linda. Vitória, é a nossa Maria mesmo. Ai, bendita seja a Virgem Santa por ter feito esse milagre. Ai, que linda. Minha pequena Maria. Filha. Filha da minha alma. Eu sabia. Eu sabia que você vinha. Sabia que ia me perdoar, filha. E trouxe o meu netinho. Senhora, não confunda as coisas, por favor. Eu vim para trabalhar. O resto já foi dito. Eu vou para a passarela, tá. Com licença. Maria, mas olha... Ai, Vitória! Ela não gosta da gente. Ela não gosta da gente. Não. Ela nunca vai me perdoar. Nunca. Vitória, não diga isso, não diga isso. Ai, Maria, eu fico tão feliz de você voltar a trabalhar aqui. Ah, muito obrigada, Fernanda. Você depois merece. Me conta como está indo a sua vida de casada. Ai, Maria. Tá uma maravilha. Hoje mesmo nós fomos ver o Dr. Rios Bernal pra... Pra quê? Tá se sentindo mal? Não, não é isso. O problema é que... é que eu quero engravidar. Oh. É, só que antes eu preciso operar. E justamente na semana que vem eu vou operar. Ai, Fernanda, eu tenho certeza de que dessa vez tudo vai dar certo. Ai, você vai ver que em breve vai conseguir ser mãe. Eu te desejo de todo meu coração. Obrigada, Maria, muito obrigada. Ai, mas que cena mais comovente. A boazinha abraçando a coitadinha. Helena, por favor,
Isso é pra você aprender a ficar calada. Chegou a defensora dos coitados. Como se não soubéssemos que, na realidade, você é uma oportunista que não vale nada. A única coisa que te interessa é o poder e o dinheiro. Isso é uma mentira. Você é uma recalcada. Tudo que eu quero é me superar, é seguir em frente. Bom, pelo menos eu nunca tentei tirar a vida de ninguém. Ai, cala como a boca, você. Sua grande mentirosa, ladra de maridos. Helena! Vai, Maria, você tá bem. Vai, levanta. Defende ela, não vai defender ela. Você não fala com ela assim, não. Me solta, me solta. Alguém ajuda aqui, por favor. Me solta. Oscar, Fabiana, mamãe. O que é isso? Helena, Helena. Você vai vir pra cá. Helena, solta ela. Solta ela. O que deu em você? Deixa Maria em paz. Não vou te encostar nela nunca mais, ouviu? Nunca mais. O que é com você? O que é com você, Vitória? Por que defende ela? Você não percebe que essa daí tem o poder da sedução? Nunca mais fale assim dela, Helena. Mas por que tá defendendo ela desse jeito? Porque a Maria, desamparada, é minha filha! Eu não acredito. Agora até de filha! Você chama ela? Você aceitou essa oportunista como parte da família? Cala a boca! A Maria sempre fez parte da família, Helena. O que está dizendo, Maxi? Eu sim fui sua esposa! Eu sim pertenci a essa família! A família Sandoval, eu conquistei esse lugar, não essa qualquer que não passou de uma amante! Mas ela tem muitos direitos. A Maria tem o sangue da Vitória. Helena, a Maria é a filha que a minha mãe perdeu há muitos anos. A princesa! Maria desamparada! É a filha! É a mãe! Eu quero morrer! Fora, fora! Se manda daqui! Mãe e filha! Mamãe! Isso é verdade? É verdade que a Maria é desamparada? É minha irmã. Sim, Fernanda. A Maria desamparada é a minha pequena Maria. A filha por quem tanto chorei. Que essa morta de fome é sua filha? Não volte a falar assim! Não volte a maltratá-la! Mas foi você a primeira a desprezar ela! Você foi a primeira a desprezar ela! Você me colocou contra ela! Você sempre rejeitou ela e foi você que sugeriu que eu comprometesse o Max, que engravidasse dele porque você queria ter um neto! É, e foi por isso que eu entrei no seu quarto, porque foi a sua mãe que me pediu! Isso é verdade, Dona Vitória. Sim. É verdade. Ai, mamãe. Como pôde fazer isso? Eu fiz isso porque eu não sabia o tipo de pessoa que a Helena era. Eu pensei que a Helena fosse a mulher que faria o Max feliz. Tudo que você conseguiu foi me fazer infeliz. Muito infeliz. Aí está a maravilhosa Vitória Sandoval, a mãe perfeita, né? Você sabia o tipo de mulher que era a Maria desamparada? Por isso você a rejeitou! Não vem dar uma de inocente agora, Vitória!
Você a demitiu, a perseguiu, nos usou, me usou. Você não percebe que ela usou nós duas? Por que interessava a ela? Não me diga que agora ama ela como uma filha, porque ninguém vai acreditar. A Vitória está muito arrependida de tudo isso. Mas é tarde demais. Pergunta a ela se pode perdoar tanta agressão. Tantos anos de abandono, tanta dor, insultos. Não é verdade que não pode perdoar? Hein? Não é verdade que o que tem dentro de você é dor e um profundo ódio? O que tem dentro de mim não te interessa. Pobrezinha. Pobrezinha, não vê como ela está sofrendo por sua culpa? Por culpa da própria mãe. Que ironia da vida. Como diz a dona Bernarda, castigo de Deus. Não volte a mencionar essa mulher na minha frente. Por culpa dela, minha vida virou um inferno. Eu amaldiçoo. Espero que em breve pague por todas as suas maldades. Mas é verdade. Querem saber? Eu fico feliz por finalmente estarem pagando por todo esse orgulho. Essa família está amaldiçoada. Vocês merecem tudo o que está acontecendo e muito mais. Cala a boca, Helena, cala a boca. Sai daqui agora, você é horrível, Helena. Eu nunca gostei de você e sempre demonstrou ser interesseira. Eu sabia que não amava o Max, que nunca amou. O que é, garota? O que foi? Você acha que o tal jardineiro te ama? Cala a boca, Helena, fica quieta! Eu não posso ter filhos, muito menos você, porque ninguém vai amar uma pessoa como você! Cala a boca, Helena, por favor! Helena, cala essa boca! Eu posso estar numa cadeira de rodas, mas você... Você não tem coração, Helena. Não tem alma. Por isso ninguém te ama. Ninguém. Cala a boca. Por isso ninguém te quer. Nunca volte a tocar em ninguém da minha família. Nunca mais se atreva a se aproximar de alguma das minhas filhas, que você vai se arrepender. Você vai ver. Você vai ver o que uma mãe é capaz de fazer pelos seus filhos. Já chega. Você ficou estéril por isso. Porque não soube ser mãe. Porque uma mãe que renega um filho merece todos os castigos. Calma, calma. O mesmo que você merece. A Maria separada nunca vai te perdoar. Nunca. Cala a boca. Vai te amar. Cala a boca e sai daqui. Vamos. Sai daqui. Vamos. Não se aproxime de nós porque vai se arrepender. Juro que vai se arrepender. Sai daqui. Me solta. Sai daqui. Vai arriscar. Sai daqui. Me solta. Tira ela daqui, por favor. Não toque em mim! Você tá bem? Obrigada, Fabiano. Eu tô bem. Eu tô bem, Fabiano. Ilha! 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 Você está bem? Eu tô bem, mamãe. Não se preocupa, mamãe. Mamãe. Mamãe, por quê? Por que você não me contou que a Maria Desamparada é sua filha? Por que, mamãe? Por quê? Filha, filha. Por que não me contou que a Maria Desamparada era a filha que você perdeu, mamãe? Por que não me contou? Filha, filha, filha. Não puxe. Você não pode continuar guardando esse rancor. Não pode continuar rejeitando a sua mãe. Meu anjo, eu te conheço bem, eu te conheço. Eu sei que seu coração está sofrendo porque o ódio não faz parte da sua essência. Eu não posso perdoá-la, Max. Não posso. Ela foi a primeira a me rejeitar. Ela sempre me achou pouca coisa pra você. Foi ela que causou a nossa separação. Foi ela que desejou que eu fosse infeliz.
Por um segundo, para pensar. Ai, Max, por favor, chega, tá? Você prometeu que não ia se meter nisso. Por favor, não faça isso. Como não quer que eu me meta se as duas mulheres que eu amo, que mais amo na vida, estão sofrendo? Você não entende? Você não entende, meu amor, que eu não posso te ver sofrendo. Você não entende que eu não posso ver ela sofrendo. Ela é como se fosse minha mãe e eu amo as duas. Você realmente não consegue ficar perto dela, não quer estar junto dela. Não quer que ela te abrace, que te beije. Ai, Max. Você realmente está disposta a sacrificar esses beijos? Essa ternura, esse carinho de mãe que você tanto desejou na vida. Ouvir ela dizer que te ama. Ai, tá, por favor, não me tortura mais, tá? Porque ao invés de carinho, tudo que eu recebi foi bofetada. As últimas palavras que eu escutei ela dizer foram de desprezo. Não posso perdoá-la, Max, eu não posso. Ai! Senhorita, quero falar com o Dr. Alberto Montanha. Lamento, mas o Dr. Montanha fechou o consultório. Como? Ele não trabalha mais aqui. Não pode ser. Não pode ser. Você seguiu ao pé da letra minhas instruções. Seu Aníbal. O senhor sabe que esse favor é tão importante, ou mais, quanto aquele que eu fiz há 18 anos na clínica lá no interior. Aqui está o que prometi. Doutor Montanha. Entenda como uma aposentadoria antecipada. Pare de exercer a profissão, pelo menos até que eu autorize. Eu entendo. Que bom que você entendeu, porque eu não gosto de ter que dar uma ordem duas vezes. Saúde. Saúde, seu Aníbal. Não, isso é mentira. É mentira, porque no quadro do edifício diz claramente que aqui é o consultório do Dr. Alberto Montanha. Sim, mas hoje me informaram que ele fechou o consultório por tempo indeterminado. Eu não acredito. A senhora mesma pode entrar pra conferir. É isso mesmo que eu vou fazer. Ai. É claro que eu vou conferir. Tchau. Essa mulher é a sua psicóloga? O Dr. Montanha mudou de consultório, ele mudou de hospital ou o quê? Eu não sei, senhora. Por favor, eu preciso falar com ele. Ou pode me passar o contato dele. Lamento, mas eu não estou autorizada a dar essa informação. Me escuta! Me escuta! Eu não saio daqui sem o telefone desse médico. Então, entendeu? Fala com o administrador. Então chama ele aqui. Eu prometo que agora sim eu vou ao médico. Quer saber? Me leva agora mesmo se quiser ao médico, mas por favor, não fala nada pra minha mãe, por favor. Pode esquecer. Eu já cumpri a minha parte no trato, mas você não me deixa outra alternativa. De verdade, Francisco, não é fácil falar disso. Hoje mesmo eu vou falar com a sua mãe pra ela ficar sabendo como está a sua saúde. Guzmão, por favor, eu tô pedindo, por favor, hoje não. Eu não quero estragar o aniversário dela de jeito nenhum. Eu sinto muito. Eu sinto muito, mas ela tem que saber que você tá doente. E também tem que saber que foi capaz de me enganar e não fazer a terapia com o especialista. Ai, não. Mas o que aconteceu foi que... Não queria nada. Você teve uma oportunidade e jogou ela pela janela. Já chega! Cala essa boca, King Kong! A minha doença não é assunto seu. Não se esqueça que você é só um empregadinho, que fique bem claro. Vem cá, por que não vai comprar um mapa e se situa, hein? Não se mete na minha vida! Aqui quem tem que se situar é você. Oi, boa tarde. Aqui é da Floricultura Rochelle. É pra entregar um presente pra família Montanha. Ah, sim. Sim, senhorita, posso pedir a gentileza de confirmar o endereço? Ai, ele vai contar. Ai, com certeza aquele fofoqueiro vai contar pra minha mãe. Ai, me daria um grande prazer ver você e receber um abraço seu. Não. Fica pra outra hora, porque... Agora eu prefiro evitar outro encontro desagradável com o Aníbal Balvanera. Sim, claro, eu entendo você. Vitória, eu consegui o endereço do médico que me atendeu quando a Lúcia nasceu. Eu tô indo na casa dele agora. Custe o que custar, eu vou descobrir a verdade. O Montanha tem que me dizer o que houve com a minha filha. Não acredito. Cristina? Nossa! Ai, meu amor! Está tão linda!
O quê? O que foi minha vida? Ai, por acaso o gato comeu a sua língua? Eu não esperava te ver assim. Olha só como você tá linda. Deixa eu ver. Eu fiquei até sem. Nossa! Você tá linda, deixa eu ver. Ai, tá demais. Dá uma voltinha, dá. Nossa, você tá incrível. Tá maravilhosa. Olha, graças a Paula, porque ela me deu uma senhora ajuda, hein? É, e além disso, me emprestou tudo que eu tô usando. E eu até pedi um pouquinho do perfume dela. Tá aqui, cheira, minha vida. Perfume fino. Ai, que delícia. Aguiar? Aguiar! Eu tiro essa maquiagem. Dona Vitória? Por um momento, eu esqueci onde eu estava. Olha só pra minha esposa. Ela está tão linda. Cristina, você está deslumbrante. Ah, obrigada por me convidar. Na verdade, você está muito diferente. Ah, enfim, hoje eu tinha que me arrumar para estar à altura do meu marido. Sim, é verdade. Você tem uma esposa muito bonita. Obrigado, Dona Vitória. Agora, se me permitem, eu tenho que combinar uns detalhes com a Gilda e com a Beatriz. Com licença. Claro, claro. A senhora está em casa. Quer dizer, no seu escritório. É sério, meu amor. Que surpresa boa, de verdade. De verdade? Você gostou? Não, eu não gostei. Eu amei. Imagina, meu amor. Se já não estivéssemos casados, nesse mesmo momento, eu estaria te levando para o altar.